Para quem não conhece a vinagreira, essa aqui está começando a lançar botão floral, olha aí. E daqui ela lança o botão. E as pétalas dela, que é mais usada na culinária, sobretudo culinária japonesa, né? Que é vinagreira, né? Tem uma acidez, né? E é uma... A flor da vinagreira é mais usada. Mas eu vou fazer uma receita com a folha, que é muito bom, eu faço sempre aqui em casa. Como eu peguei folhas bem maduras, coloco elas tudo no mesmo sentido, vou cortar mais fino, elas estão mais fibrosas, mas fica bom. Normalmente pega a folha mais verde, né? Mas eu, como só tinha um pé, peguei folha mais madura e não tirei muitas folhas para poder sacrificar muito a planta, para a planta poder crescer, né? Para depois a gente pegar a flor, que é mais saborosa ainda, né? Preparar nessa frigideira colocar um fio de azeite. Cozida a cebola, eu vou colocar a vinagreira. A vinagreira, ela por ser, ter uma acidez, ela vira de cor rapidinho, vocês vão ver. Escurece rapidinho. Olha aqui, ó, lá de baixo, ó. Já tá mudando de cor, é só pegar a temperatura alta, ó. Olha aqui, ó. Ó. Ainda não botei sal. Vou botar uma pimentinha do reino também, uma pimenta de pimenta, tá? E os ovos. Aí, ó, ovo caipira do nosso quintal.
tem um espaço que não é, o outro logo não sai pro lado. Dois ovos de granja comprado. Vamos ver a diferença da coloração agora. Olha aí. Colocar um pouco de sal agora, suficiente para salgar os ovos e a vinagreira. Vamos colocar depois o sal, pessoal, porque a vinagreira diminui muito de volume, tá? E aí, para tornar salgado, é um pulinho. Uma abafada agora para os ovos cozinharem. Colocar mais um pouquinho de água embaixo. Estou sentindo, é só ouvir o barulho, ó. Tá pipocando porque não tem mais água. Vou baixar o fogo. Deixa os ovos cozinharem. Os ovos estão quase cozidos. Agora que eu vou misturar. A gema ainda está mole, ó. Eu gosto de deixar cozinhar um pouco para formar grumo de ovos, senão fica muito dissolvido no meio, né? Delicioso. Colocar uma pimentinha agora. Ei, quem gostou, dá aquele like aí e experimente. Isso é uma delícia.